Boa noite, meu amigo, tudo bom? Ficou pronta a faca do teu sogro? Eu vou fazer esse videozinho para te mostrar, se tu quiser encaminhar para ele também, ver como é que ele vai achar, que ele vai dizer. Aqui, ó. A bainha eu fiz uma boa limpeza nela, né? Desculpa se não dá pra ver muito bem aí, cara, que eu deixei meu celular cair, ele rachou a tela bem na frente da câmera aí, daí tá fazendo uns vídeos meio ruinzinho, cara. Aí se liga só a faca. Outra coisa já, né? Deixa eu falar aqui da lâmina primeiro. A lâmina, ela tinha um leve empenado, cara. Não leve não, empenadinho meio grande até. Eu consegui corrigir boa parte dele. Aqui tu não vai conseguir ver direito. Mas ainda ficou um pouquinho, cara. Para eu mexer no resto, cara, eu ia ter que bater nela com um martelinho de desempeno, ele ia dar umas marcas mais fundas e eu não ia conseguir tirar. Então, ter por deixar assim mesmo, cara. Mas melhorou bastante, cara, parte do empenamento, né? Aí eu lixei ele todo. Lixei a lâmina toda à mão, né? Essa parte aqui, desde esse bolster aqui até ela inteira. Não podia usar lixadeira porque é foda, porque corre o risco de ela aquecer demais e acabar destemperando ela. Aí teríamos um problema, cara. Assim não, foi lixadinha toda à mão. Algumas oxidações mais profundas aí eu não tive como tirar, cara. Até porque ia ficar uns buracos na lâmina, ia ficar um negócio meio feio, tá ligado? Mas boa parte saiu, cara. Deu pra tirar quase toda a oxidação nela. A parte do dorso aqui foi batido nela. Eu acredito que tenha sido batido, alguma coisa assim, que ela tava toda lascadinha assim. Eu corrigi com a lima. Tinha dois ou três pedaços mais profundos aqui, tu não vai conseguir ver. Mas esses eu não consegui tirar. Mas o resto tá um dorso retinho agora. Aqui foi lixado aqui também. A parte aqui do cabo, essa guarda que foi toda lixada também, que já era em inox, né? Esse parafuso aqui eu não consegui mexer nele, provavelmente ele tá colado com resina aqui dentro, ele não vai sair nunca daqui. Mas eu consegui limpar bem em redor dele, tudo certinho. Esse aqui já era inox, né? Já era clarinho esse aqui também, e o cabo. Essas duas chapinhas aqui no meio, se eu não me engano, era alumínio ou um aço bem fininho. Ele lembra-se que ele era para fora de umas partes do cabo que tinha se desgastado, né? Tinha comido tudo aqui. Consegui lixar ele todo. O cabo aqui era chifre mesmo, acredito que seja chifre bovino. Já é um cabo mais velhinho, ele já dá para ver que ele tem umas pequenas rachadurazinhas aqui em alguns lugares, mas não quer dizer nada, né? Não ia trocar o cabo inteiro por causa disso. Eu só lixei e poli ele também. Daí deu pra ver bem, mal dava pra ver se era chifre ou não, que tinha uma sujeirada. Mas agora tá bem brilhandinho o chifre. Aqui é a peça, cara. Espero que seja isso que vocês queriam, né? Pelo que eu entendi, era para ser isso, né? Fazer uma boa limpeza nela, né? Um polimentozinho. Tá feito aqui. Daí eu aguardo um retorno de vocês, se gostaram, se querem que faça mais alguma coisa nela, daí a gente combina para entregar ali. Ah, deixa eu te mostrar. Eu já aproveitei e ela tava toda comida aqui embaixo também, a parte do fio. Eu refiz o fio, já afiei ela também. Tá com um fio de navalha já. Vou mostrar aqui. Corta pra caralho. Aí, bichinho, cara. Mostra lá pro teu sogro e nós conversamos. Ver o que que ele acha. Um abraço, boa noite pra vocês.